Bom dia, meus queridos, como é que vocês estão? Hoje eu direi: salve sua estrela. Porque afinal, para a semente do bem, eu vou indicar: pergunte ao baralho cigano Sarazade. A Sara tem uma energia assim. Ah, vocês conhecem a Sara? É algo. Nossa, demais, demais, demais. Salve sua estrela, Sarazade. Na semente do bem, vou indicar minha amiga. Vou colocar a descrição, o link dela aqui na descrição do meu vídeo embaixo, tá bom? Quando vocês passarem por lá, vocês dizem que foi a Cristal que mandou um beijo muito especial para ela. Amo demais. Os vídeos da Sara são infalíveis, são maravilhosos. A Sara tem mais outros canais, mas vocês vão descobrir porque nos próximos dias eu vou estar indicando, ok? Bem, vamos lá. A pergunta de hoje é, eu tenho que ler porque, né, é idade, sabe como é? Nossa, ele tem outras amantes além de mim? Quer dizer, ele tem oficial, tem amante, que é você, e aí você quer saber se ele tem outras amantes. Muito bom, tem que descobrir mesmo. Vamos pegar esse safado. Gostaria muito, assim, de antes fazer aquela prece de agradecer a Deus, ao universo, por terem vocês, né, no meu canal, e abençoar todos vocês. Quero agradecer todos com todo carinho muito, muito especial. E tem uma menina muito querida que tá colocando a minutagem nos meus vídeos. E eu tô tão feliz. É a minutagem do montinho que vocês querem. Então fica mais fácil para vocês também. Quero agradecer muito e que Deus abençoe muito essa querida, tá? Eu não pedi autorização dela para falar o nome dela aqui. Então, depois que ela me autorizar, eu vou falar o nome dela aqui. Mas por enquanto, vamos rezar por ela. Vamos desejar tudo de bom. Que Deus ilumine sempre os caminhos dela. Que ela continue essa pessoa bondosa, tá bom? Vamos lá. Além de mim, ele tem outras amantes. Eu vou fazer três montinhos. E hoje, assim, vou mudar um pouquinho. Os montinhos, eu vou baixar a câmera, vocês vão ver os montinhos, ok? Eu vou pegar três joias minhas. Para o montinho de número um, esse anel de pedras, que eu uso bastante. Montinho de número dois, esse anel com essa pedra branca, pedra preta e zircônias em volta, tá? São ones negras. A pedra branca que eu não sei qual que é, o que que é. E as ônix negras para vocês escolherem. E para o montinho de número 3, essa corrente, tá? Então vocês podem fazer a escolha do monte de vocês. E vamos lá, eu vou fazer minha oração, pedir a Deus que ilumine a minha interpretação e agradecer ao povo cigano, a todas as entidades que estão aqui presentes na mesa, ciganos e não ciganos, para que eu possa dizer a verdade e trazer esperança ao coração das pessoas que procuram o meu canal. Que assim seja, assim já é. Gratidão. Nunca esquecendo que cada um de vocês é digno de ser feliz. Repita isso sempre. Eu sou digna dessa felicidade. Eu sou digna de ter esse ser maravilhoso do meu lado que eu amo tanto. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo. Gratidão. Vamos lá. Vamos ver se existe uma terceira pessoa. Peguei esse baralho aqui, porque aqui aparece assim: aparece a mulher oficial, a cigana, aparece o homem, aparece o cigano. Então vamos ver se nesse geral aqui aparece. Eu vou tirar 18 cartas e vamos ver o que sai aqui, tá bom? Eu vou separar o montinho de número 2 e número 3 e vou começar com o montinho de número 1. É simbolizado por esse anel de pedras, tá bom? Vamos lá, vou colocá-lo aqui do lado. Opcha! Vamos lá, meu povo cigano, me ajude. Cigana, ciganinha. Cigana da sandália de prata. Vamos ver.
Coloquei aqui porque aparece o peito da cigana, né? YouTube anda invocando muito com não pode ter figuras nuas, né? Apesar que eu vejo o baralho cigano como artes, né? Então, mas ok. Não pode, então não pode. Essa vela para cá. Hoje eu vou fazer uma leitura assim com 18 cartas. São bastante cartas. Então aqui no início das cartas aparece ele, tá? Não, aparece um cigano. Ele tá aqui, tá? Ele aparece aqui. Ai, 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 ai. Aqui me aparece. Não tem três mulheres na carta, tá? Nas cartas. Mas tem a esposa. Tem vocês. A amante simboliza como cigana. Como não tem três mulheres, me apareceu o cigano. Sim. Então, existem aqui. Não diria assim que é uma amante, um caso fixo, mas esse cara, essa pessoinha aqui, não sai só com você, que é a cigana linda e maravilhosa, e a esposa. Ele de vez em quando pula cerca, tá? Ah, safado. Mas na linha que aparece você e ele, existe amor. Olha só. Aqui tá ele, aqui tá você, que eu simbolizei com a cigana, tá? Que eu simbolizei com a cigana. Aparece o amor. Aparece os pensamentos. Aparece-me que algo ele acabou. Eu acho que essa pessoa aqui era uma pessoa que saía com, tipo assim, pintou, tô indo. Mas aí apareceu, né? Aconteceu da pessoa se apaixonar com muito sofrimento. Ele tá sofrendo por isso, porque ele acabou se envolvendo na situação de vocês, tá? E isso deixa os pensamentos dele muito confusos. Ele não sabe, ele não consegue. Existe entre vocês nuvens, tá vendo? Entre vocês dois aparece a carta das nuvens. Então aqui vamos ver o que significa esses outros essas extras saídas dele. Isso aqui já tá saindo da vida dele, viu? Já, na verdade, eu vejo isso aqui como já um passado que se desgastou, perdeu a graça, tá? Ele já fechou o livro, acabou, tá? Hoje ele pensa e diz: Meu Deus, como fui infantil. Agora encontrei o amor da minha vida, olha só, né? E tá saindo fora. A carta da comunicação vem antes de você. É com você que ele quer estar, é você que ele ama, tá? Não esqueça disso nunca. Aí na carta. Na linha que eu coloquei, deixa eu ver se eu tiro essas coisas aqui. Tomar um golinho d'água com o meu gengibre, limão, né? Ai, coisa estranha. Esse gengibre. Bom, aqui aparece ele no mundo de sonhos. Ele, antes de vocês aparecerem, ele sonhava com um casamento perfeito. Ele achava nos pensamentos dele aqui, que é a carta da lua, que essa mulher, que é atual, que é oficial, esposa. Era algo tão para sempre, uma coisa sem limite. Mas aí os caminhos dele se abriram para novidades, tá? Ele está deixando os caminhos livres aqui, ele tá fechando as portas, tá? Ele está indo embora com a velocidade que os peixes nadam, ok? Nossa, olha, eu confesso que essa tiragem aqui, muito boa, muito. Assim, a favor de vocês, tá? Porque isso aqui virou passado. Isso aqui é o amor. E isso aqui ele encerrou, acabou de encerrar. Tá saindo dos caminhos, tá deixando os caminhos livres para a esposa dele, né? Que é atual, ok? E se você for homem e fez essa pergunta, adapte-se, tá? Aqui é tu amante, o teu amante. Aqui é como mostra o teu passado. E aqui é como você está agora. Aqui é, aliás, desculpa, aqui é a situação com a pessoa atual oficial, ok? Opcha! Gratidão por essa linda
por essa linda mesa de hoje, tá bom? Parabéns para você que escolheu o montinho de número 1. Agora vamos para quem escolheu o montinho de número 2. Este outro anel aqui, tá? Agora nós vamos à leitura do montinho de número 2. Vamos interpretar o montinho de número 2. Vamos ver se essa pessoa sai com pessoas diferentes ou só você e a esposa, as oficiais, a oficial e vocês. Vamos ver o quão sério ele é e o quanto ele é fiel a vocês duas, né? Se é que existe fidelidade. Tá vendo mudança, vai pintar mudança aqui. Vocês viram que essa carta saltou. Eu vou deixar essa mudança aqui. Vamos ver onde essa mudança vai se encaixar depois, tá? Optcha, meu povo cigano. Mostra pra mim o montinho de número 2. Opa, aqui não aparece. Ah, apareceu a cigana. Apareceu você, já apareceu aqui, tá? E ele do teu lado, meu Deus. Olha que profundo. Deixa, calma, Cristal. Vamos ver o que aparece na linha da esposa. A traição, o destino, né? A espiritualidade, o tempo, a máscara. Os caminhos e a âncora. Olha só, aqui é o seguinte. Peraí, deixa eu baixar um pouco mais, que vocês possam ver direitinho essas cartas. Aqui me apareceu ele procurando, achando, se sentindo perdido, tá? Antes de vocês aparecerem aqui, é antes de vocês aparecerem, ou outra pessoa. Eu não vejo outra pessoa aqui. A vida dele, ele procurava, ele andava, ele procurava em diferentes paradas, entendeu? Era algo sem porto, não tinha um porto, né? E ele pensava muito, analisava, analisa. Ele tentava achar a felicidade e tudo para ele na vida era um jogo. Mas isso teve um fim. Sabe por quê? Porque você apareceu na vida dele, do ladinho dele. Ele do teu lado aqui, chegadinho, tá? Olha só, algo se enraizou. E ele tá recluso em si mesmo, ele tá vivendo os momentos de solitude dele, tentando analisar, pensar como que a situação chegou nesse ponto. O que que aconteceu? Ele não sabe, mas isso tá machucando ele tão profundamente. Isso tá pegando pesado para ele. Ele não contava com essa astúcia de vocês, entendeu? E ele tá sentindo pequenas dificuldades. Mas os trevos também, além das pequenas dificuldades, me mostram a sorte. Ele se sente um homem muito sortudo, muito abençoado por ter vocês. Ele vê vocês como assim, uau! Que mulherão. Ou que homaço, né? Depende de quê. Aí na linha da esposa, da oficial, ou do oficial, esposa, noiva, né? A pessoa oficial. Aqui eu já vejo a traição, a cobra, né? A pessoa com quem ele está já está pressentindo algo errado aí, tá? A espiritualidade, ela é uma pessoa, ele ou ela é uma pessoa espiritualizada também. Ela tem, essa pessoa tem intuição, ela percebe que algo tá por estourar por aí. E a bomba relógio tá aqui, a coisa não vai demorar, porque me mostra as máscaras caindo. E os caminhos se abrindo para vocês, sabe? Os caminhos se abrindo aqui, né? E isso vai fazer com que vai firmar ainda mais a situação de vocês, tá? Porque vocês dois estão aqui juntos e apaixonados, ok? Então aqui as mudanças ocorrerão os dois aqui. Porque aqui já houve um fim.
Esse passado dele tá pulando cerca para tudo que é lado já era. Ele já não tem mais esse. Isso já deixou de ser interessante. Esse jogo já cansou, tá? Olha só. E aqui eu vejo a mudança chegando para vocês, que vão finalmente ter a oportunidade dos caminhos livres, porque aqui a máscara cai. E quando a máscara cai, acontece uma mudança muito grande na vida das pessoas, não é? Ok, então essa interpretação para quem escolheu o montinho de número 2. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo. Gratidão. E você não esqueça nunca de dizer, todos os dias na frente do seu espelho, que você é digna desse amor, que você é digna da felicidade que essa pessoa representa para você. Opcha, meu povo cigano. Vamos à interpretação de que escolheu o montinho de número 2. Esse meu colar aqui, lindo e maravilhoso, tá? Olha só, montinho de número 2. Vamos lá? Opcha, meu povo cigano. Eu vou tirar aqui do lado para mim ter espaço, tá? Mas é para quem escolheu o montinho de número 3, o do coraçãozinho de ouro, tá? Coração de ouro com carta de ouro só pode dar uma tiragem de ouro, né? Vou fazer assim. Embaralhar bem. Opcha, meu povo cigano. Vamos lá. Nossa, de novo. Eu embaralhei, embaralhei, misturei. Nossa, que coisa pesada. Dois, quatro, cinco, seis. Aqui encerra com um amor muito forte, mas vamos ver. E aqui a carta com a família, com relação à mulher oficial, ou homem oficial. A oficial. Aqui vocês representam o cigano, tanto faz o. Se você é mulher, você é representado pelo cigano, tá? Aqui aparece a pessoa oficial, em forma de mulher, mas aqui você pode adaptar se você é homem, mulher, tanto faz, tá? O que me aparece aqui, até o que acontecia, até vocês chegarem na vida dessa pessoa. Esse cara também sempre estava à procura de algo especial. Pulava cá, pulava lá, saía, se divertia, mas se vivia. Vivia perdido, sem o norte dele. E isso foi enchendo o saco, foi cansando. A carta dos ratos me mostram isso. Algo que realmente não era algo legal, sabe? Hoje aqui, amanhã lá, tal. E ele sofria muito com isso, porque ele sentia necessidade de algo, um vazio. Ele sentia muita falta de um amor, entende? Essa pessoa aqui sofreu muito até vocês aparecerem aqui na vida dele. Ele era relativamente fiel aos sentimentos dele, né? Com relação ao casamento, mas aí apareceu vocês. E agora ele deu uma gelada, sabe por quê? Porque ele tá com medo das novidades que apareceram. Olha o sol que vocês são na vida desse ser, tá? Ele não contava com toda essa plenitude. E ele agora tá vendo isso, algo novo na vida dele que aconteceu. E ele não sabe o que fazer. Ele tá gelado, ele tá paralisado. Meu Deus, o que que eu vou fazer? O que que aconteceu? O que que essa pessoa fez na minha vida? Aqui tanto faz, aqui simboliza amante, homem, mulher, não importa. E ele vai chegar e vai comunicar isso em casa. Ele tá indo em direção à esposa dele, tá? Olha isso, a carta da carta. Ele indo em direção à esposa, com os documentos, ele aqui, ele vai pedir uma separação, tá?
Ele ainda tá pensando, ele tá bastante. A carta da Lua é a carta do pensamento. Ele tá pensando em como chegar para a pessoa oficial e acabar esse relacionamento. Ele se sente perdido num labirinto. Ele se sente preso num labirinto. Ele pensa em como chegar nessa criatura aqui. Afinal, essa pessoa aqui não é uma má pessoa. Ela apenas não significa mais do que significava a partir do momento que vocês chegaram na vida dele. E hoje ele vê uma aliança com vocês. Ele quer seguir com vocês, porque vocês são aquela amante ou aquele amante, amiga, amigo, entende? Olha o sol aqui dizendo isso claramente, tá? Então, meus amores, para quem escolheu o montinho de número 3, vocês também deram um tombo nesse amantezinho, nessa amante aí, tá? Vocês são muito, muito importantes na vida dessa pessoa. E isso eu chamo de algo da espiritualidade, sabe por quê? Porque mostra que vocês vieram para dar um novo start na vida dessa pessoa, para dar um novo início, para dar uma nova virada, uma nova alegria. Porque quando tem um determinado momento que muitos casamentos chegam assim, não tem mais, não dá. Mas também não é legal essa situação aqui de ficar pulando de galho em galho. Mas graças a Deus vocês foram postos no caminho deles, vocês estão no caminho dessa pessoa, tá? Vocês vão fazer essa pessoa feliz. Basta ele entender e quebrar esse gelo, tá? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo. Gratidão. E sim, você é digno desse amor, ok? Eu vejo vocês amanhã num novo vídeo. Conto com o like de vocês e, por favor, se você ainda não é inscrito, eu peço a tua inscrição, tá? Eu tô numa campanha aqui para até o dia 20. Ontem alguém colocou lá nos comentários, 20 de maio, aniversário de Santa Sara Kali. E Cristal, ela vai te abençoar para que você consiga atingir teus 20 mil ou mais. Gratidão. Opcha! Siga na Sara Kali. Muito obrigada por tudo. Vamos lá? Eu conto com vocês compartilhando meu vídeo, dividindo o meu link com o pessoal aí que vocês gostam, que vocês acham que merecem a minha companhia, né? Para que eu também possa ter mais pessoas no meu canal. Muito obrigada, eu vejo vocês amanhã no novo vídeo. Opcha!